Um dia eu tive uma escola aqui em São Caetano do Sul que se chamava Quarupi, em homenagem ao ritual Quarupi dos índios do Xingu. A palavra Quarupi significa exposto ao sol. Muitos já devem ter ouvido falar de quarar a roupa, é expor a roupa ao sol. Quarupi foi o nome escolhido porque ele dá uma ideia assim de liberdade, de estar ao sol. Coisa que hoje em dia está ficando cada vez mais difícil por expressarmos as nossas ideias, não é verdade? O Colégio Quarupi não existe mais, mas dele restou a ideia de podermos transitar livremente e de maneira segura. Para isso, nós precisamos de pessoas importantes. Veja, que coincidência na dança. A nossa tranquilidade aqui em São Caetano do Sul depende muito dessas entidades, Guarda Civil Municipal e Polícia Militar. Eles serão sempre os meus quarupes da vida. Devemos muito a eles, principalmente respeito.